agora o celular da Chico e vamos que vamos. Vou deixar aqui de lado um pouquinho. Vamos começar com as mulheres, né? Ela vai falar parar. Tá? Aí onde meu dedo parar, é a pessoa escolhida. É, para. Pai. Para. Pai. Para. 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 Ready? Para. Rafael Santos Carvalho. Rafael Santos Carvalho tá ali em cima. Só seguir reto aqui. O pessoal que for escolhido, por favor, subam aquela escada e daí... Sofia Viviane. Viviane. Sofia Viviane. Viviane. Viviane, não, senhor. Viviane. Segue a escada ali. Ele é o Viviane. Viviane. E agora só falta o Paladino. Ele tá aí já? Tá subindo? Vocês que já... E agora que já estão todos no palco, as palavras vão ser em coreano. Já sabe as também no bônus, ok? Então, bien. A palavra de vocês vai ser. O toque. O toque. Então, três sílabas. O toque. O, ok? You first. O. Do. Que. O. To. Que. O. Do. Que. Do. E Pablo. Let's go. O. Do. Que. Go. To. Que.